Thank you.
Thank you.
Thank you.
começaríamos a correr por senhor, para poder passar a meio da cancha, para decidir se o prédio é sagrado ou não. Agora se vai entregar ao troféu subcampeão 2029 ao Colégio Conselho. Agora passamos a entrega ao equipo campeão 2029. Que é o jogador mais valioso, o número 14, Ricardo Rivera. Muito obrigado.